Lá em cima. Very good. Esta é a prova lá. É, é. Fica aí, não há problema. Pai, tu não estás a pensar em entrar naquele buraco? Ai, mas se isto sobe, de repente ficas lá preso. Ai, Jesus, não. Ai, eu não quero, ai. Pai, é tudo escuro, não vale a pena. Não vale a pena. Não vale a pena! Ah, mas não há nada lá ao fundo. Pai, devemos voltar. Vamos voltar. Pelo amor de Deus, pai! Não, não, não. Dali eu não passo. Sim, sim, mas daqui eu não passo. Daqui eu não... Eu salto! Não! Pai, eu não vou passar... Como é que tu és louco? Isto... Ai! Que horror! Rema, Liliane.